Oi, pessoal, tudo bom? Hoje vamos falar mais um subtema que está dentro do tema principal, relacionamento. Isso aí dá pra gente falar horas e horas e horas, que é o tema super presente no nosso consultório hoje, relacionamento amoroso, relacionamento entre família, enfim. Mas hoje eu quero falar um pouquinho sobre a dependência emocional, que é diferente sobre se entregar numa relação. E as pessoas às vezes confundem muito isso. O que é dependência emocional? É só a gente analisar em si a palavrinha, dependência. Vamos até fazer um comparativo com dependência química. É quando a pessoa tem vício em algo, não vive sem aquilo. A dependência emocional é muito semelhante até um vício de um dependente químico. A pessoa não vive sem a outra pessoa, acha que não vai saber ser feliz, viver sozinho, e a pessoa acaba tendo até a anulação da sua individualidade, tá? E isso é totalmente diferente sobre se entregar numa relação. Eu tenho visto hoje, principalmente as pessoas mais jovens, eu não vou me entregar porque daí eu vou estar me vulnerabilizando muito. E relacionamento faz parte também, a gente mostrar a nossa vulnerabilidade, a gente mostrar quem é. Se entregar num relacionamento é viver ele intensamente. É demonstrar o que eu sinto, quem eu sou. Então é diferente da dependência. Dependência eu não vivo sem, é algo doentio que precisa ser tratado. Mas o se entregar é o que faz um relacionamento ele se concretizar, ele dar certo, você ter a real intimidade do diálogo, da parceria no dia a dia. Então vamos pensar um pouquinho sobre. Hoje está muito na moda falar sobre dependência, relacionamento tóxico, abusivo e tal, mas vamos olhar na prática o que funciona e não ficar na superficialidade. Vamos se entregar e viver o dia a dia do relacionamento. Tá bom, pessoal? Até mais. Tchau, tchau.